É, Eita, dublê! porra! Opa, é bom, hein? É bonzinho, hein? É bonzinho. Tiroteio, tiroteio, tiroteio. Se abaixa que é tiroteio. É, Rony. Olha aí, galera, ó. Opa, veio o teu bom também. Opa! Balinho bom, galera. Opa, meu pé vasso, hein, cara? É? Eu também errei o balinho bom, hein? Vamos ver a cara dele. Aí, ó. Filho do seu, cara. Nossa. Vai. Cunico. Me. Caralho, que pevaço, velho. Galera, é impressionante como ele não tá batendo, ele tá só botando na boca. Galera, se liga no tamanho desse romalo, velho. Olha aí, ó. Chega aí, Rony, vamos fazer uma selfie. Fazer uma foto aqui, ó. Olha aí, moçada. Mais um dos seus 50. É vão, hein? Ah, que cheiro bom. Deixa eu tirar uma foto aqui. Meu senhor, não vai caber na foto. Deixa eu virar a GoPro pra nós. Oh, vai, 3, 2, 1. Caralho, dois pevaços. Deixa eu filmar, nós só teste dois agora. Aí, moçada. Tamo grande, hein? Só pevão aí. Olha aí, moçada. Se liga no tamanho dessa jaca. Fala, Rony Robalo. Pô, tu veio com o bonézinho da sorte hoje, hein? Olha aí, Hoje é o galera. dia, né? Vamos soltar os dois pevão aqui. Pro YouTube aqui também. Vai, garoto. Vai. Vai, diz que vai. É, vamos dar uma boiadinha, daqui a pouco eles vão. Vambora. Valeu. Muito fundo aqui, ó. Demora um pouquinho, mas ele vai. Bom, hein? Saiu o primeiro do dia, seu Ronei. Aí, moçada, olha aí, ó, o primeiro robalinho do dia. Olha o Nacamarão na boca dele aí, ó. Show de bola. Aí, moçada. Aqui, ó. Nacamarãozinho na boca dele. Olha que bosta snap, ó. Vou trocar isso aqui. Abrindo. Vou mandar pra vida aqui, ó. Bora, vamos atrás de mais, Ronei Robalo. Camarão agora, né? É, tá querendo camarão. Tá com camarão na boca? Isso aí já. Manda lá, Rony. Olha aí, 8-1. Tiro. É, moçada. Achamos, bicho. Para. Deixar ele brigar um pouquinho no fundo, galera, porque aqui é muito fundo. Se a gente trouxer o peixe rápido pra cima, ele estufa. Ele bota a bexiga natatória pra fora. E aí depois é difícil fazer ele voltar pra vida. Então subir com ele suave, não é um peixe muito grande. É um pevinho igual o outro. Fazer ele devagar aqui, ó. Pra dar tempo dele
alguém tá com a pressão. O balo no fundo mesmo aqui, gurizada. Fundo mesmo. Aí, ó. Porra, pevão, ó. Aí, ó. Nossa, mas botou. Vamos ver se eu consigo fazer isso. Aí, ó. Ronê Robalo. Bonito esse aqui, hein? Aí, ó. Tira aí, Ronê. Só pevão, cara. Pevão, galera. Olha aí, ó. Já cresceu, hein? Aí, ó, na camarão na boca dele. Vamos lá. Ô, Juscelio, aqui bateu aí, o Robalo, hein, tá? E olha que gordo, cara. Nossa senhora, esse tá gordo, hein? Calma, tá ovado. Tá calmando. Daqui a pouco eu tô aí. Vamos lá. Vou fazer uma brincadeira aqui primeiro. Vamos mandar ele pra vida aqui, ó. Vai, garoto. É, massa quando ele fala no rádio, sai esse aqui. Legal. Ó, foi eu. Foi eu, cara? Deixa eu ver. Ah, agora ele vai. Aí ele vai, daqui a pouco ele vira. Agora. Vai embora, rapaz. Vamos lá, vamos atrás demais. Agora, mais levinha, é massa. Bom seria conseguir usar menos chumbo ainda, mas tá difícil. Eu baixei, tô com 15 agora. 10? É que tu tem linha mais fina, né? É que se o cara for só no visual, na linha, o cara consegue usar menos. Mas é. Puta, a liga tá enrolada. Acho que eu puxo na mão. Primeira, ele deu uma triscada. É bonito também, né? Aham. Ah, eu sabia que ele ia voltar. Ele deu uma triscadinha e eu falei, ah, então vem de novo. Vem de novo. Subir devagar, pra tua saúde. Vem, garoto. Bonzinho de novo, hein? Ó. Bom, rapaz. Ó. Acho que é melhor que o outro, hein? Ó, tomando linha. Ah, pevão quando toma linha, hein, seu Ronê? Aí, ó. Deixa ele subir devagar. Ó, ó. É peva bom, hein? É peva bom! Ah, não é peva. É pevão, cara. Pega o passaguá. Nossa, a água tá um vidro, galera. Tá azul, azul, azul. Devagarinho. Não, mas tá de boa, velho. Nossa, pevossauro. Pevão, pevão. Passa. Ah, tá no canivete, Ronê. Ah, pevão. Peguei, peguei. Tá muito aqui na cabana. É, né? Ah, esse aqui é ruim. Segura aí. Não, tá no canivete. Não vai. Não vai sair, não. E aí, ó. Tá sem problema, pevão, aí. Caralho, o pevão, rapaz! Olha aí, ó. Cara, que lajotada! Esse bateu de verdade. Os outros estavam só botando na boca. Ele deu uma triscadinha, cara. Você sente quando ele bate. Aí você dá mais uma pindocada, é. Olha aí, ó. Ah, Ronê, faz uma foto aí. Esse aqui merece uma fotinha. Show. Aí, moçada. Caralho, pevão, hein? Calma. Vai mandar esse vídeo em vela? Não. 20, 40. O balde de 50 centímetros, galera. Vamos lá, vamos atrás de mais. Que tá comendo. 40, não? Não, 50 centímetros. 20, 40, 50 centímetros. Tem 22 o pão. Quer filmar a soltura, Ronê? Ah, que tesão. Ai, quase. Fica aqui. Filma aí, Ronezão. Aqui, ó. Vou soltar também, galera. É, mas ele bota pra fora, ó. A nova. Olha aí, moçada. Mais um pevão aqui com o Ronê. Aí, ó. Vou mandar ele pra vida aqui, ó. Tá meio ovado esse. Tá meio ovado. Consegue, filhão. Força. Vai, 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 vai. Vai embora.
Só ele, a gente conseguir botar a bexiga pra dentro, ele vai se embora. Vamos lá, moçada, vamos atrás demais. Nós estamos pescando uma profundidade muito grande, não é normal. Não é que não seja normal, não é habitual. Mas estamos achando o peixe no... Ah, tá lá? Ele vai. Daqui a pouco ele vira. Então tem que cuidar muito com o peixe, porque é difícil dele recuperar para voltar. Aí vamos ver, se ele não voltar, a gente fura ele e mete para baixo. Vamos lá, valeu! Opa! Aí é pevão, hein, Ronê? Pelo jeito é peva bom, hein? Boa. Acho que eu te filmo. É, Ronê. Tomando linha aí, é. Esse é pevão mesmo. Aí, ó. Opa. Garoto. Ah, pevão, hein. Uxi. Caraca, meu. Pevão mesmo. Olha aí o roxinho, hein? Te falei? É. Mostrei. Caraca, só pevão hoje, hein? Vai lá. Quando quiser. Deu? Deu. Vai lá. Ah, soltei agora. Vambora, rapaz. Boa, Ronê. Valeu. Valeu. É, tô devagar. Aí, ó. Aí, tá zero, quase foi por dublê mesmo. Deixa ele recuperar. Esse é menorzinho. Tá bem em cima deles agora. É, tão bem em cima deles. Aí, galera, mais um. Hoje vai ser o tal da roubalada. O Ronê tava me devendo essa pescaria, porque sempre que eu venho é judiação, é mais ruim. Não, brincadeira, tá? Às vezes é normal acontecer isso, às vezes acertar, às vezes não. Nem todo dia é Natal, né, Ronê? Aí, ó. Tudo pega bonitinho, cara. Aí, ó. Ah, eles escolhem o camarão certo, né? Tem jeito. Aí, ó. Já vai pra vida, já. Ixi, esses pequenos aí vão que é um tiro, né? Olha só, cara. É o tempo de encostar no fundo. Que loucura, cara. Que loucura. Calma. Trabalha a tua bexiguinha aí, garoto. Não é pevão. Tranquilo. Balada, gurizada. Meu Deus. É tocar no fundo, que é fundo aqui. É difícil de achar, demora um pouquinho, mas tem que ter paciência. E aí o bichinho entra. Vem cá, vamos te mostrar. Aí, ó. Vem, garoto. Vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. E ele tá botando pra comer, ó. Olha aí, Ronê. Mais um. Vamos lá. Não estufou. Vai. Vai embora. Vai embora. Vamos lá, vamos atrás demais. Tiroteio agora, tiroteio. Vê. É batata. Opa! Opa, garotinho! Devagarinho! Devagarinho! Tem teu tempo! Ai, perdi! Burro! Ah, melhor assim, não era um pevão. Ele acabar estufando.
Vamos lá, atrás de mais.